O Samuel é um cara muito comprometido com a endodontia de qualidade, mais acessível à nossa realidade. Sessão única que eu não acreditava muito e que realmente hoje eu consigo colocar em prática. Esse curso veio trazer um ânimo novo, trazendo mais um dos divisores de água na minha vida. Voltei a fazer endodontia com prazer. Esse curso me trouxe novamente a paixão pela endodontia. É um curso sensacional. Não acreditava muito num curso online. Eu não falo que é um curso, que na verdade é uma atualização completa de endodontia. O professor Samuel fala com maestria dos inúmeros sistemas mecanizados, entre rotatórios e reciprocantes, sem está atrelado a nenhuma marca, a nenhum fabricante. A dedicação do professor Samuel é demais. O Samuel é incansável no curso, sabe? Ele está sempre querendo nos auxiliar.